Grava-me eu a ler este spot todo, está bem? Só um spot de 20 segundos. 30 mil movimentos. A Philips descobriu uma experiência única com a nossa nova tecnologia. A nossa escova de dentes, com os seus 30 mil movimentos por minuto, proporciona líquidos em áreas de difícil acesso. A dupla ação remove a plaque bacteriana e limpa as suas gengivas. Você vai se sentir como se tivesse lavado os dentes pela primeira vez. Philips. Eficiência suave.